Nossa, parabéns, feliz aniversário, que essa data na vida da senhora seja feita por muitos e muitos e muitos anos. Parabéns. Parabéns que a senhora ter pertinho da senhora, essa família, tá bom? Que te admira, te ama demais. Família, obrigada pelo carinho, pela oportunidade. Fábio, nosso contato telefônico, que falou em nome de toda a sua família. Obrigado. E antes de encerrar, quero falar que a dona Lúcia vai ficar famosinha. Esse vídeo vai estar no YouTube amanhã, meninas. Curta nossa página, compartilha, deixa um joinha. E pra gente encerrar, um abraço de família na dona Lúcia! Tchau, pessoal!